Aqui na região de Caçapava do Sul, há 15, 20 mil anos atrás, no Pleistoceno, viveu um animal enorme. Um mamífero que podia chegar a 5 metros de comprimento, da ponta do focinho até a ponta da cauda, e que podia chegar até a 5 toneladas de peso. Ele era herbívoro, gostava de comer apenas os ramos das árvores e era adaptado ao ambiente aberto desse pampa, que era muito mais frio e muito mais seco há 15, 20 mil anos atrás. Esse animal era a preguiça gigante. A ciência o conhece como Megatherium americano. Mas as preguiças dessa época não eram como as de hoje, que são arborícolas, que sobem em árvores. Essas preguiças eram terrícolas. Elas se movimentavam pelo chão, com mãos e pés apoiados pelo chão, e só se levantavam ou para se defender, com essas enormes garras que elas têm, ou para alcançar os ramos das árvores mais altas. Elas eram muito mais parecidas com os tamanduás de hoje em dia. Imagine um tamanduá mirim do tamanho de um automóvel. A descoberta desses fósseis e a sua identificação aqui em Caçapava e todos os esforços para que esse material fosse coletado, estudado e conhecido são obra de uma pessoa especial, o professor Eduardo Marim, nascido em Nova Palma, na Quarta Colônia, uma pessoa que adotou Caçapava do Sul e que foi professor de geografia de várias gerações de estudantes aqui de Caçapava. Fazenda Passo do Megatério, de João Nepomuceno Fernandes, o Sena Fernandes, o professor Eduardo Marim nos contou sobre essa descoberta e sobre os vários momentos de retirada de fósseis nas décadas de 1960, 70 e 90, momentos nos quais ele foi sempre protagonista. Ocorreu em 1965. O dono do campo, Sena Fernandes, descobriu aqui em cima, aqui nesse monte de cascalho, descobriu um fêmur de um megatério. Osso raro, difícil de identificar. Foi para Caçapava, exposto numa vitrine, muito tempo, e lá um farmacêutico conseguiu identificar. O megatério foi visitado em 1966 pelo grande pesquisador de Santa Maria, Romeu Beltrão, junto com o professor José, presidente do Instituto Histórico e Geográfico do Rio de Janeiro. Estiveram aqui, justamente aqui em cima desses cascalhos. Olharam, observaram e dizem, não, vamos fazer o seguinte, aqui é difícil localizar. Vamos voltar outra vez. Realmente, isso aqui é difícil localizar. Ninguém diria que aqui dentro teria um fóssil. Mas aqui, logo aqui ao lado, tinha um lagoão maior do que esse aí. Aí o osso estava aqui em cima do seixo. Eu imaginei o seguinte, que o rio, nessa curva de 90 graus, redemoinhando, puxou do fundo esse osso, que não teria sido o primeiro, teria havido muitos anos antes, porque os primeiros estavam perto dessa rocha aí, essa rocha de andesita aí. O megatério estava um pouquinho para cima. Quer dizer, o rio já tinha trabalhado, né? E o megatério estava aí. Eram dois, num tempo seco, um tempo quase desértico. Eles teriam morrido aqui no leito do rio Santa Bárbara, hoje é megatério. E passaram os tempos dentro desse rio que não corria água, eles foram se desintegrando, né? Tanto assim que não se achou nada conectado, tudo estava desintegrado. Um aqui embaixo, quando saiu o primeiro fêmur, e outro mais em cima. Aqui nós encontramos três fêmures. Thank you.
passaram vários anos. Aí nós, por conta, resolvemos vir aí mergulhar. E não, se o rio cavou aqui. E deu bem certinho. Intuição. Sei. Combinamos com o prefeito de Caçapava, Sociedade Educacional de Caçapava e uns particulares. Começamos a extração sob a égide de um pesquisador da PUC. Ele veio aqui, nos acompanhou, nos ensinou muita coisa aqui. Conseguimos tirar na primeira investida a bacia, quase que total, foi gestada para Porto Alegre. E outros ossos desconectados, muitas vértebras e muitas costelas. Essa foi a primeira investida. Passados mais uns anos, 1993, a PUC se interessou. Então combinamos a gente prepararia o lugar, preparar seria fazer uma valeta logo aqui em cima, desviar água e botar o motor depois para tirar água aqui e botar lá em seco. Eu tinha preparado o terreno quando telefonei para a PUC. Não podemos mandar ainda porque não saiu o verbo. Olha, eu só vou continuar se vier alguém de lá, senão não continuo. Aí se apresentou o Luiz Alice, pesquisador do Jacques Cousteau. Diz, não, eu vou lá por minha conta amanhã. Nós tínhamos no nosso preparo encontrado um lugar com um monte enorme de osso. Aí quando o Alice chegou, conseguimos começar a trabalhar. Saíram nessa segunda investida o sólido de uma Kombi, mas no banco traseiro, mas no motor, completo, cheio de osso. Vértebra, costela e um crânio. E mais dois filhos. Aqui no Museu Lanceiros do Sul, no centro de Caçapava, no Centro de Cultura Arnaldo Luiz Cassol, estão depositados alguns dos fósseis impressionantes que o professor Eduardo Marim coletou lá no Passo do Megatério. Aqui nós temos, por exemplo, uma costela da preguiça gigante. Temos algumas peças impressionantes das vértebras, né? Faziam parte da coluna vertebral desse animal. E aqui uma tíbia, o osso da perna da preguiça gigante, que revela realmente dimensões impressionantes.